E galera, ó, choveu muito aqui. Tô aqui em casa. Sexta-feira pra mim vai ter show. Amanhã vai ter show, galera. Hoje eu vou viajar, né? Vou viajar, sabe que hora, gente? Então, sabe por causa de amanhã? Vou pra Maringá! Então, né? Ó, aqui não posso gostar não desse aqui. Esse aqui é minha irmã. Milene vai comigo, né, mulher? Você vai comigo? Deixa eu colocar pra você. Deixa eu vou colocar. Vai. Aí, né? Segura pra mim. Segura. Tá. Né? Oi, galera, tudo bem? Agora eu vou viajar. Vamos tomar um banho e trocar de roupa. Eu vou pegar esse ônibus, o barco tá marcando 9 horas. O barco. Bora, galera. Deixa eu falar pra você. Amanhã vai ter show. O barco vai ser às 19 horas, não é 8 horas. Compra o ingresso. Se não comprar, vai comprar, vai comprar mais. Beleza? Aí, gente, vamos fechando. Aí, sexta-feira vai ter um Marama de novo. Vai começar às 19 horas. Aí, essa eu tô livre. No dia 20 vai ter show. A partir às 19 horas vai ser Belo Horizonte, beleza? Então, vamos lá. Viu? Você gostou desse show, galera? Se você gostou, deixa o seu like. Né, galera? Ali tem mais água lá, tem mais água. Tem a bicicleta aí. Minha bicicleta, tá uma caminhada. Esse é meu, né? Minha bicicleta, faço caminhada. Minha irmã vai junto, né, Milene? É, Patinho. Tá filmando? Deixa eu ver, tá filmando? Tá, né? Viu, galera? Eita! Vai, agora é você. Tá, agora é eu. Tá, vai. Tá chovendo. Galera, a partir da manhã vai ser show. Não é a classe de galera, né? Vai começar às 19 horas, né? Às 19 horas. Vai. Choveu muito, né? Chuva já choveu. A minha filha molhou. Ela vai comigo amanhã, né, Milene? Partiu uma viagem, meu barco tá marcando às 19 horas. Meu barco tá marcando às 9 horas, né? Aí eu tenho que viajar pro Maringá. Agora é a sua vez. Tá. Vai pra lá. Vai. Isso, Gustavo, tem mais água lá. Ali, ó. Ali, posso abrir? Choveu, ó. Choveu muito, né? Choveu muito. Eita, Gustavo! O sol tá chegando muito. Vai, galera, aí aqui, ó. Olha, então, olha só o tempo. Agora tem que estar próximo, não terminou. Amanhã tem na volta. Você vai voltar? Não, verdade, não, galera. A partir do dia 15 vai ser show também. Vai ser lá no Unida, vai ser lá na Brasília. Vai começar às 17 horas. Não esquece de comprar ingresso, até esqueci. Aí o resto eu tô livre. Dia 20, né? Sabadão. Deixa eu ver. Né, galera? Agora. Não esquece, viu, galera? Então você vai ver. Às 5 horas, com o ingresso. Escreve arrobagustavomar.com.br. Venha participar! Tchau! Não, galera, calma aí. Que Não acabou, não. Vou fazer mais. Olha lá, Gustavo, aí. Galera. Galera, aqui tá chovendo muito. Choveu muito, o sol já acabou. E ali, ó, dá uma olhada. A escada tá lá, ó, o sol tá chegando.
11, Gustavo. Meu aniversário é 19 de março. Vai. Fazer 13 anos. Vai 13 anos. Agora você tá ficando velhinha também. Ô, me respeita. Não, nós dois vamos ficar velhinha. Eu vou ficar 4 anos e você vai ficar quantos anos? Tá. Dá outra volta, né? Quando chegar aqui no Foz, você chegar no Foz domingo, quero ver que você vai limpar. Domingo eu vou gravar de noite, segunda de dia eu vou sair. Vai preparar pra ir da faculdade. Gustavo. Faço faculdade. Vai ficar com... Mas essa semana eu tô muito fácil por causa do show, né? Fica merda, né? Meu pé tá molhado. E o seu? Deixa eu ver. O seu tá molhado. Então, galera, vamos desligar. Viu, galera? E tchau! Dá um tchau, desliga aí. Tá, vou ligar. Liguei. Obrigado, irmã. Meu Deus.